Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit to Play. E agora estou trazendo para vocês mais um vídeo de Dungeons of Dreadmore. Esse RPG TBS roguelike vai bem difícil. E agora a gente vai começar aqui uma nova saga, um novo personagem. Eu já estive realizando o sorteio do comentário, né? Que vai decidir qual vai ser a build do meu personagem. E vou mostrar para vocês aí. O comentário sorteado foi o comentário do Júlio Sprocat. E ele trouxe pra gente aí uma sugestão bem interessante, uma build meio Homem de Ferro, né? Então vamos começar aqui um new game, vamos colocar no Time to Greedy, Dardoni, e vamos colocar os itens que ele pediu. Começando com esse negócio aqui, que é o Clockwork Knight. A gente tem que colocar também o Tinkering. Tinkering é o cara com a chave na mão. Cadê o Tinkering? Cadê? Aqui, achei, beleza. Tem o Master of Arms, né? Armaduras pesadas. Crossbows para ataques à distância. Temos também o Blacksmith. O Battle Geologist. O Battle Geologist, esse daqui. E por último, temos o Paranormal Investigator, que é esta pessoa aqui. Beleza, então, fiz aqui a build do Júlio. E o nome que ele quer que coloque no personagem é Tony Spark. Então vamos fazer o Tony Spark, né? É assim que se escreve? Tomara que seja. Vamos dar Dardoni e vamos começar a nossa aventura. É, a primeira coisa que eu sempre faço aqui é dar uma olhadinha nas skills e nos itens que eu tenho, né? Então deixa eu dar uma olhada aqui e já falo pra vocês. Beleza, nós começamos aqui com uma quantidade bacaninha de materiais para construção, tá? De itens. Nós temos 3 estações de construções de itens também. Temos aqui uma armadura de couro que não é muito útil porque a gente tem uma armadura pesada poderosa aqui pra gente. Tem um elmozinho também, bonitinho. E temos aqui embaixo 2 skills, né? A primeira skill parece, não tenho certeza, mas parece ser uma skill que petrifica meu personagem e faz com que seus golpes fiquem mais fortes, né? Eu não tenho certeza se é isso, a gente vai testar daqui a pouco. E temos outra skill aqui também, que é aquela falta de fé na magia, né? A gente utiliza isso daqui pra se defender de ataques mágicos, certo? Olha que bonito, nós temos aqui uma build Warrior e Rogue. E eu tenho aqui também o Crossbow, né? Porque a gente veio com aquela skill de Crossbow e tal, eu tenho umas flechas aqui no inventário. Tá tudo bonito, tudo fantástico, vamos começar nossa aventura então. Lembrando que eu sempre acelero os trechos mais corriqueiros do jogo, beleza? Pra deixar aí só as partes mais interessantes em tempo normal. E tem que tomar cuidado, que o começo vai ser perigoso, tem que tomar cuidado com os começos. Vou pegar os itens aqui, já vem um monte de coisinha bonitinha. Mas até agora nada de muito especial. Vamos lá, vamos explorando a fase. Passei de nível ao desativar uma armadilha. Olha que bonitinho. Olha que maravilhoso. Bom, o Júlio, ele pediu pra gente estar fazendo aí foco em Paranormal Investigator. Não, mentira. Ele pediu fazer o foco em Clockwork Knight e Tinkering, né? Então eu vou começar com Clockwork Knight. Eu aprendi a habilidade e parece que com essa habilidade veio também uma Recipe. Vejam só que interessante. Vou ver se eu faço isso depois. Vamos ver aqui o que a skill faz. Rocket Powered Launch. A gente vai lançar mísseis. Olha que bonito. Vou atacar míssil no diabo. E eu quebrei a porcaria do baú e não veio nada. Então vamos testar minha magia nova. Vamos usar um míssil para matar um Deagle. Lá vai míssil. Aí explodiu. É bom, hein? É forte, hein? Gostei. Achei bonito. Agora eu não preciso chegar perto dos oponentes para enfrentá-los. É mais seguro assim. Já peguei aqui a minha Pocket Dimension, né? Que bom. Eu só não sei usar ela do jeito certo, né? Mas tá aí, peguei o negócio. Vamos desativar essas armadilhas, que bonito. E vamos continuar nossa exploração. Já encontrei um shopping aqui, olha que bonito. Olha o shopping, deixa eu matar esse gnomo do inferno. Tem um shopping bonitão aqui pra gente, com poucos itens, ou nem tão poucos assim, né? O corredor até que é grandinho. Mas, por enquanto, eu não tenho dinheiro, né? Então nem vou ficar olhando muito isso daqui, não. E vamos continuando nossa aventura aqui. Bom, encontrei finalmente uma arma pra equipar. Como eu não tenho nenhum foco e nenhum tipo de arma, eu posso colocar qualquer coisa aqui. Então vou usar essa espada que está aqui.
Passei de nível novamente e agora eu vou adicionar um ponto em Trinket. Não sei se vale a pena fazer isso agora, mas vamos colocar aqui, né? Vou usar aqui minha skill número 1, aproveitando que tem um monte de Deagles aqui pra fazer o teste, né? Skill número 1, utilizei, e agora eu ganhei aqui os punhos de pedra. Com isso, nossa, eu ganho muita força, mas eu perco outros status aqui. Que no caso é... chance de crítico, e eu perco também... chance de corner. Então eu fico petrificado, eu não dou mais crítico... Eu também não devolvo os golpes, né? Eu posso esquivar ainda, mas não devolvo golpes e também não utilizo mais crítico. É uma habilidade até que interessante, né? Vamos ver se vale a pena. Segura, seu bicho! Isso daqui depende muito da situação, né? Punhos de pedra! Morra, Deagle! Morra! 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 Beleza, ele morreu. Vamos pegar aqui. Primeiro anel. Um anel. Posso equipar um anel novo que vai aumentar minha defesa contra fogo. Eu tenho outro anel aqui também que aumenta a defesa contra fogo. Na verdade... eu tenho dois anéis que aumentam a defesa contra fogo, mas eles não estão somando. Olha que interessante. A gente só tem dois pontos de defesa contra fogo. Aí, agora somou. Que bug! Que bug! Que bug! O jogo bugou, que legal. Agora ficou com 4, sendo que eu não tenho mais o anel. Agora eu fiquei com 2. Eita, vou fazer esquema infinito aqui, ó. Se liga os esquemas. Siga os esquemas, deixa eu ver se vai dar certo. Não. Eu ganhei 2 pontos de defesa ao fogo infinitas aqui, né? Vai entender. Vai entender. Deixa aí, né? Deixa desse jeito. Tá bacana. Tem um elmo novo aqui. Ele é um elmo pesado. Eu vou adicionar ele aqui. Tenho calças bonitas para estar colocando. E o que mais que eu tenho aqui? O que mais que eu tenho aqui? Beleza, eu já vi todos os itens e eu acho que de começo a gente pode utilizar essa skill aqui. Eu acho que os 5 pontos valem a pena por enquanto, né? Vamos lá, vamos ver. Tomara que fique tudo bonito, tudo tranquilo com essa skill. A gente pode desligar ela a qualquer momento só apertando no xizinho aqui, tá, galera? E vamos continuar nossa aventura. Olha uma quest pra gente. Eu tenho que utilizar um item mágico no altar do olho. Ou alguma coisa do tipo. Beleza, obrigado pela quest, senhora consequência. Passei de nível novamente, olha que beleza. Agora eu vou adicionar um ponto na minha habilidade com armaduras pesadas. Eu gosto dessa skill porque é uma skill que adiciona aí uma defesa bacana pro meu personagem às vezes, né? Quer ver? Deixa eu matar esse Deagle. Vou ativar a skill aqui, ó, 4. Clica com o botão direito e a gente ganha aqui 12 hits de defesa estendida. Isso é muito bom. Bem, galera, nesse gameplay aqui, a gente vai ter problemas sérios com o inventário, né? Porque eu tô pegando muita coisa. Pegando muita coisa, não porque eu tô com sorte, mas eu vou precisar de muita coisa com essa build, né? Como eu vou construir coisas, né? Construir armas, tanto por causa do Trinket quanto do Blacksmith. Não é Trinket, é Tinkering. Então, por causa dessas duas coisas, eu vou ter que ficar acumulando materiais aqui. Então eu tenho que dar uma estudada nos crafts que eu vou querer fazer pra depois ver quais são os materiais que eu devo guardar e quais materiais que eu posso largar. Então eu tô ferrado nessa daqui, velho. Vamos queimar os neurônios agora, né? Vou vender alguns itens que meu inventário já está cheio, por isso que eu cheguei nesse assunto com vocês. E aí a gente continua explorando a próxima fase, né? Porque parece que essa daqui a gente já explorou por completo.
Outra coisa também que está contribuindo com a lotação do meu inventário é que agora eu tô conseguindo pegar as armadilhas, tá? Meu personagem, ele tá tão rogue, tão técnico, tão professor bugiganga, que agora ele está com a capacidade de não só desativar as armadilhas, como roubar as armadilhas, né? Então meu personagem tá se tornando meio que o Lorde das armadilhas, e eu não sei se as armadilhas são legais de utilizar. Eu nunca utilizei armadilhas nesse jogo para enfrentar os monstros, né? Nunca utilizei armadilhas de modo ofensivo, então eu não sei se eu vou ficar com elas. Por enquanto eu vou segurar. Eu vou decidir ainda se eu vou utilizar armadilhas ou não nesse gameplay. Bom, nos meus craftings aqui, eu comecei a dar uma olhada, eu já sei que eu posso fazer aqui um elmo novo, né? Eu posso pegar o meu elmo que eu estou utilizando e fazer um reforço nele. Então vamos lá, tira o elmo. Tira o elmo. Tira o elmo. Tem que tirar assim, não tem jeito. Beleza, e agora eu posso craftar um novo elmo utilizando o elmo mais um Iron Eigond. Então vamos fazer um elmo mais poderoso. Obrigado. Já vou equipar ele aqui e vou continuar estudando meus craftings aqui. Bem, galera, a quantidade de coisas a serem feitas é tão grande, mas tão grande, que aparentemente a gente vai usar 80% dos tipos de itens que tem no jogo, velho. É muita coisa, meu, é muita coisa. Muita possibilidade de coisa pra fazer. O começo vai ser bem difícil pra mim, pra poder decidir quais são os melhores itens a se manterem no inventário e quais são os melhores a serem vendidos. Eu tô ferrado. Mas vamos lá, né? Vamos continuar a festa aqui. Eu vou pegar alguns itens que eu deixei ali pra direita, então a gente já pode ir para o segundo andar. Eu acho. É, podemos sim. Antes de mudar de andar, galera, a gente tem ainda a quest pra estar finalizando, né? Deixa eu matar esse cara aqui. E vamos tentar fazer a quest. Esse daqui é o altar do olho. Eu tenho que adicionar um item que tá no meu inventário, que é este item aqui, em cima do altar. E pronto, resolvi a quest. Foi até que rápido. Ganhei um crossbow novo. Não sei se ele é mais forte, eu acho que é a mesma coisa. Deixa eu dar uma olhada. Ele é mais forte sim, tem alguns bônus. Tranquilo, então agora sim eu posso ir para o próximo andar. Espero não morrer, não quero morrer, viu? E já começou com o bicho estranho aqui embaixo, olha. O cara tem 118 de HP. Eu não vou pagar pra ver. Vamos embora daqui. Não vou pagar pra ver. Chega de desafiar esses bichos loucos aí. Vou descer por outro caminho. E olha só uma porta que eu deixei aqui, velho. Olha só o Lucan vacilando. Tem uma calça bonita aqui, que eu não posso pegar essa calça. Eu acho que é uma calça igual a minha, eu não sei. E eu deixei um monte de sala sem visitar. Ainda bem que eu voltei. Vejam só, outra quest pra gente. Eu tenho que encontrar um item que tá aqui pra esquerda. Vai ser fácil, mas eu acho que vai ter uma galera pra proteger ele, né? Vamos pegar o item. Peguei e veio um monte de slime louca aqui me cercaram. Gelatinas malditas! Não tem medo não, toma um míssil aí. Boa. Vamos matar os bichos aqui. Tem uma que fugiu aqui pra cima. Não vai fugir, minha filhinha. Cadê as outras, velho? Elas estão fugindo muito. Tem que matar vocês, senão eu não termino a quest. E agora? Tá faltando uma. Ela deve estar pra cá, né? E tem uma palavra mágica aqui que eu não anotei, né? Deixa eu anotar ela rapidinho aqui. Beleza, eu anotei a palavra. E agora tem que achar outra slime, senão eu não vou terminar a quest, velho. Ô inferno, cadê a outra slime? Aqui. Morre! Eu pensei que era verde, mas não era não. E ganhei um escudo, que bom, tava sem escudo, tava precisando de escudo mesmo, viu? Muito obrigado. Consequente, muito obrigado. Vamos equipar o escudo. Eu tô com duas armas, velho. Não faz isso não, você não pode usar duas armas não, que você fica confuso, rapaz. Vou colocar um escudinho bonito aqui. E beleza, vamos vender mais itens. E então a gente vai poder explorar o próximo andar, finalmente. Thank you.
E estamos aqui em um novo andar. Vamos pegar aqui uma boina nova, o um chapéu de mago. Na verdade não é de mago, né? Um chapéu de guru. Astrologer hat. Eu não sei se é melhor do que o meu elmo, não, viu? Eu não vou usar você não, viu? Obrigado, mas eu não vou usar. Passei de nível aqui, que beleza. Eu só não sei aonde eu vou adicionar meu ponto agora, né? Deixa eu dar uma olhada. Eu vou adicionar aqui uma skill nessa habilidade de geologia, tá? Eu vou ficar com uma defesa maior e uma resistência a fogo também. Vai ser bom, vai ser muito bom isso daqui. Meu HP zoado. Cuidado, Lucan. O cara vai me matar, velho. Eu não acredito nisso. Calma, Lucan. Você vai conseguir sair dessa. Tem o cogumelo verde. Toma ele. Beleza. Minha vida vai se recuperando com esse cogumelo, eu acho. Pois é. Mata esse maldito logo, velho. Mata esse maldito logo. Isso, calma, Luca, calma, que vai dar tudo certo. Agora come outra coisa qualquer aí no seu inventário. Bom, já come outra também. Mata aquela slime que tá panguando. Vem pra cima, minha filha. Pronto. Tá tudo bem, tá tudo bem. Passei por apuros, mas está tudo bem. Eita nós! E agora, hein? E agora, o que eu faço? Eu vou colocar a armadilha aqui, ó, você é correndo. Coloca a armadilha aí, cara. É Shift 8 e aí botão direito. É isso? Eu não sei se eu selecionei, eu não selecionei ainda não. Coloca a armadilha aí, cara. Tem que colocar manualmente assim, ó. Aê, caiu na armadilha. Que idiotice. Muito bicho atrás de mim agora. Agora as coisas ficam loucas. Não tava na hora de acontecer isso. Deixa eu dar aqui um bust na minha defesa. E vamos fazer uma fuga e procurar uma outra forma de descer para o próximo andar. Vamos ver aonde vai levar essa escada. Bom, parece ser um lugar calmo, né? Sem muitos bichos. Tá bom, enquanto tiver assim, tá bom. Ah, eu vou levar um super ataque, droga! Não era pra ter pisado nesse teleporte, eu fui lá pra sala onde tem aquele cara mais forte no canto superior esquerdo. É perigoso! Eu só tenho mais um espaço no inventário e eu quero comprar materiais aqui, velho. Eu quero comprar tudo, mas eu tenho muito espaço. Então eu não vou comprar nada por enquanto, mas tenho que voltar aqui pra comprar. Não posso esquecer. Thank you.
Eu tô aqui fazendo os craftings, ralei todos os queijos, eu posso fazer várias omeletes aqui e também posso fazer os pães com queijo também. Itens para encher HP, muito bom. Uma quest para o segundo andar. Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui. Tenho que encontrar o item. E depois que eu encontrar esse item, tenho que enfrentar os monstros que vão defender esse item. Tá aqui perto o item, vamos buscar já. Espero que os bichos que vão aparecer não sejam muito difíceis. O item é um gatinho. Olha o que bonito tem. O gatinho, pega o gatinho, peguei. E veio uma galera aqui, uns morcegos apenas. Vai ser tranquilo, eu acho, né? Eita, o cara defendeu. Não defenda não, rapaz. Esquivar, na verdade, né? Tá esquivando, mas tá fácil. Só que tem muito bicho, né? Muito bicho. Vou tacar a missão em um de vocês aí. Beleza, matei as criaturas e ganhei chinelas. Ó que beleza. Olha que beleza. Foi fácil, né? Acho que por isso que eu ganhei um item tão simples. De qualquer forma, eu tava andando descalço mesmo, então... tô no lucro. Passei de nível, matei um cara que tava bem chato aqui, o cara tava bem resistente. E agora vamos adicionar um ponto em Clockwork Knight, né? Não sei o que que vai liberar aqui o Rocket Jump. Parece ser um salto tecnológico das trevas, eu acho, não sei. Vamos pegar aqui. Peguei, tem uma nova skill, a skill está no 5, vamos ver como funciona. É, coloca no 5, coloca isso. Eita! Meu personagem pula e causa explosões. Eu posso pular pra qualquer lugar, será? Eu não sei. Vamos matar esse morcego que tá vacilando. Vamos ver se esse salto tira HP. Vou pular pra cá. Não é pra qualquer lugar que eu posso pular. Então falhou. Eu testo com outro bicho. Eu testo com outro bicho. Não tem problema não. Vou testar com o zumbi. Eu tô aqui, perto do zumbi. Vou pular aqui pra cima. É, tirou um pouquinho de HP, não foi muita coisa não. Mas é uma skill interessante, vai ajudar bastante nos momentos de desespero, né? Os momentos onde eu quero fugir das criaturas. Vamos tacar flecha no zumbi. Segura, zumbi. Segura, então, um míssil, zumbi. Morreu, zumbi. Outra quest pra gente. É o mesmo esquema, encontrar um item e enfrentar os monstros que vão aparecer. Eu não sei qual é o item, eu vou descobrir ainda. Não, eu abri essa sala, não era pra ter aberto essa sala. Agora eu vou ter que enfrentar os diabos. E meu HP não tá muito legal pra isso. Elaiá, hein, Lucan? Elaiá. Dá um pulinho pra cá, agora foge daí. Foge daí. Eu não consigo fugir. Cuidado, Lucan. Cuidado. Bom, eu abri a sala dos demônios aqui, né? A sala onde tá a galera toda reunida. Mas cedo ou mais tarde eu ia ter que enfrentar eles, né? Eu acho que agora não deveria ser o momento, mas já que eu abri a porta, né? Vamos enfrentá-los. Nossa! Eu usei aqui uma flecha. Não sei se foi a flecha que fez isso. Eu não sei. Alguma coisa quase me matou aqui, né? Vamos sair voado daqui. Não, eu tô apertando os botões tudo errado. Velho, eu tô apertando os botões tudo errado.
Skill é o 5, sem o shift, Luca. E eu perdi HP com o quê? Eu tô perdendo HP com o quê, pelo amor de Deus? Enche o HP aí, cara, não morre. Não morre, pelo amor de Deus, eu fiquei com 3 de HP, eu não sei o que aconteceu. Talvez a própria explosão do salto, né? Serviu pra tirar parte do meu HP, velho. Que medo! Que medo! Vou fazer uma barreira de traps aqui, ó. Vou acabar com todo mundo. Não sei se vai dar muito certo isso não, mas tá aí. Coloquei uma trap. Já pisaram em cima. Nem sei quem foi, mas pisaram. Deixa eu ver quem é que tá perto de mim aqui. Tem mais slime, besta. Eu acho que eu terminei boa parte da sala aqui, né? A sala está vazia, usei bastante coisa, usei quase todas as minhas flechas, usei várias armadilhas, mas eu consegui. Tô vivo, tô aqui. Beleza, então a gente pode continuar o desenvolvimento aqui da exploração nessa fase. Passei de nível, né? Eu matei um monte de bicho, não tinha passado de nível, mas agora finalmente eu passei. Beleza, vamos adicionar o ponto aonde agora? Eu vou adicionar um ponto em Smithing. Beleza, e vamos continuar a nossa exploração. Encontrei o shopping daqui, finalmente, né? Demorou um pouquinho, mas encontrei. Não tem muita coisa à venda, mas eu também não tenho dinheiro nenhum. O importante mesmo é encontrar isso daqui pra poder vender itens em excesso. Vamos lá. E eu acabei de fazer um vacilo aqui, galera. Eu acabei de vender sem querer o Crafting Station do Tinkering, né? Então eu não vou poder utilizar minhas habilidades de Tinkering por enquanto. Devido burrice do Lucan. Droga! Não era pra eu ter vendido o item! Mas agora já foi, aconteceu. Eu vou chorar. Olha que negócio legal. Parece ser bom, né? Traz vários benefícios. Parece ser um colar do Windows, né? mas, infelizmente, eu não tenho dinheiro pra comprar isso daqui, porque ele só custa 38 mil Zorkmites, que é a moeda do jogo. É muito dinheiro, velho. Não dá. Obrigado. O portal aqui tá quebrado, esse teleporte, ó. Eu subo em cima do teleporte e eu não consigo ir pra lugar nenhum. Mó mancada isso daí, tô chateado. Olha só, encontrei o item da quest e nasceu um zumbis louco aqui, né?
Vamos fazer essa quest bonita, não vai ser difícil. Eu acredito que não vai ser difícil. Eu quero usar armadilha neles, mas não é muito fácil fazer isso. Beleza, terminei a quest e ganhei uma faquinha aqui. Não parece ser muito boa. Ela é legal porque ela aumenta a quantidade de vitalidade, né? A quantidade de HP que a gente consegue, mas não! Não, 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 não. Obrigado. Encontrei outra palavra de mágico aqui, vamos pegar ela. Po-um-fi-cra-ma-gor. Eu acho que eu direi certo, né? I got it. Obrigado, viu? Muito obrigado. Bem, parece que esse andar tá quase acabando, né? Só tem aquela área da esquerda pra gente estar explorando. Então vamos lá. Encontrei aqui nossa primeira bigorna de encantamentos, né? Demorou pra aparecer uma bigorna dessas aqui. Vamos encantar algum item. Vou encantar o anel de fogo. Lá foi. E eu consegui 2 pontos de vitalidade. Muito bom. 2 pontos de recuperação de vida. Gostei disso. Muito obrigado. Agora que eu entendi, eu utilizei novamente o salto, numa área bem bacana aqui, que eu acertei muito monstro com esse salto. E toda vez que a gente usa ele, né, por causa da explosão, a gente perde um pouco de HP também. Tá, a gente sempre vai perder um pouquinho de HP, mas acerta todo mundo que está em volta e a gente dá uma fuga do lugar. É uma skill muito interessante mesmo. Outra palavrinha mágica. Tem um cara meio forte aqui, mas não tão forte. Ele já tá com HP bem baixo, não sei porquê. Eu tava com medo dele, mas eu acho que ele ficou apanhando dentro de alguma armadilha aqui dentro da sala. O que foi legal, isso foi muito bom. E já chegamos aqui e o cara já tava quase morto. E agora morreu. E agora eu passei de nível. Olha que beleza, olha que maravilhosa. E eu vou adicionar mais um ponto aqui em Clockwork Knight. Eu não sei exatamente o que isso daqui vai trazer, mas parece que eu vou ficar um pouco mais violento de forma automática, né? Eu não sei exatamente como isso vai funcionar, mas tá aí. Peguei a skill. Ah, olha só, a gente ganhou aqui um crafting para este item aqui. A gente vai upando os níveis do Clockwork Knight e a gente vai ganhando novos craftings, né? Eu tenho que tentar fazer esse também mais para frente. Tomara que eu consiga. E pois é, galera, a gente terminou também o segundo andar aqui. Parece que está tudo tranquilo, tudo bonito, não tem mais nada pra fazer nesse andar. Olha só, materiais para comprar, que legal, depois eu compro eles. E eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu tô gravando há 1h30, mas eu acredito que com as edições e com os cortes, o vídeo vai ficar aí com os seus 40 minutos, ou pelo menos eu espero isso. Por enquanto a build tá dando muito certo, tá muito bacana e vamos ver até onde eu consigo ir com ela, certo? Então vou pedir pra vocês aquele joinha ou aquele compartilhamento que sempre me ajuda bastante, se vocês quiserem dar uma força aí. E eu vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui!
Para comemorar a minha vitória, eu vou pisar uma armadilha de propósito. Aê! Será que é tão forte? Eu gastei a armadilha forte à toa! Ai, que louco! Tá bom, valeu, fui!